Quer ficar cada dia menor, quer ver Deus cada dia maior no coração de cada pessoa. Quando a gente encontra Deus, quando encontra de verdade a grande luz, diz o que disse João ao falar de Jesus. Não, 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 não sou a luz, mas conheço quem dela veio. Sou somente um religioso, sou somente um religioso. Não, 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 não sou a luz, mas conheço quem nela veio. Sou somente um religioso, sou somente um religioso. Consegue calar, vai aos outros, vai testemunhar o quanto é bom viver de esperança. Quando a gente encontra Deus, quando vive de verdade o verbo amar, pede perdão e perdoa. E não quer mais pecar. Eu fui libertado.
e a mulher não é superior ao homem e nem inferior. É do lado companheiro separado. Em dignidade igual diante de Deus. Não pode ser rebaixada, não pode ser humilhada. Nem ela não tem direito de humilhar o seu marido. Que assim Deus quis para demonstrar que um pertence ao outro. Primeiro veio o homem. O homem depois veio a mulher pelo homem. E a vida é passageira. Nós somos aqui peregrinos, passantes. 60, 70, 80 ou 100 anos que sejam. Mas isso passa. Passa tão depressa. E depois nós passamos para a eternidade. Através da nossa morte, é a passagem, a transformação desta vida para a vida eterna. Nós nascemos novamente lá para nunca mais morrer. Coração não consegue calar, vai aos outros, vai testemunhar o quanto é bom viver de esperança. Quando a gente encontra Deus, quando vive de verdade o verbo amar, pede perdão e perdoa e não quer mais pecar.